Fala galera, bem-vindos de volta à Operação Hellfire. Para esses eventos tinha dois times em campo, Stars vs Umbrella, e os dois tinham seus objetivos, mas basicamente era ataque contra defesa. O meu time tinha que ficar dentro do perímetro e defender, e impedir que o outro time de ataque pegasse os objetivos, que eram os vírus, o gás. Foi um evento temático, tinha zumbis no jogo, se ele encostasse em você, você tava fora da partida. Tinha um médico, tinha mais de um médico no squad, e se você fosse atingido, você tinha que se mover no máximo para longe do raio de ação pro médico te curar. Ele vem, corta seu enforca-gato, seu Hellerman, e você tá de volta no jogo. Se o médico for atingido, ele pode realizar o processo de cura nele mesmo. Os enforca-gatos no final cortados contam pontos pro adversário, então é importante você não se atingir toda hora. Eu vou deixar aqui também um salve pro canal Atirador Supremo, é o menino que tava no último jogo, no último vídeo que eu fiz, que ele tomou uma rajada aí, postou um vídeo. Eu esqueci de falar do canal dele, dá uma força pro menino, se inscreve no canal dele, manda um abraço lá pra ele, você vai curtir, joga direitinho, tá sempre com a gente. A essa altura você já deve ter ouvido que esse jogo deu uma confusão, eu não vou falar da confusão aqui nesse vídeo. Esse vídeo vai ser só pra você curtir o momento, curtir o vídeo, aproveitar, eu fiz bastante trabalho na edição, mudei bastante coisa, eu acho que vocês vão perceber. Tá divertido, põe um fone de ouvido, deixa o like aí se você curtiu o vídeo, comenta o que você achou e vamos pro jogo. Vamos, vamos! Fechado? Eles estão aqui, ó, na piscina. Ó, tá atirando aqui pra dentro. Caralho, mano, tá, não tô pegando aqui. Qual que é o nosso primeiro objetivo? Vamos? Vamos? Aqui não tem acesso. Perdemos a gente aqui atrás. Contato, contato. Do lado do zumbi. Peguei um aqui. Deixa eu ver aqui como tá as coisas. E aí, Marquinhos, como tá? Zumbi aqui, ó. Zumbi, gente, zumbi.
Troca de quarto, Gustavo. Troca de quarto. O zumbi tá vindo. Mais alguém aqui, por favor. Tá na visada, Denis? Tem um monte de gente aqui, Mauro. Morto saindo. Ô Du, cuidado com as costas aí. Térreo, cuidado com as costas. Jerome, estamos perdendo o 204. Olha pro corredor interno. Tá vindo? Caraca. Senhores, estamos perdendo o 204. Precisamos de reforço. Deixa eu lá dar uma força pro estado. Vamos aí. Salva ele, Mauro, salva ele. Marcador! Marcador, chuta aí. Não pegou ele não, bro. Pode me checar. Munição, né? Abre aqui, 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 abre aqui. Morto, fica parado, bro! Pô, não pode atirar sem olhar, velho! Olha o tiro cego! Ó, vai sair embaixo, hein? Vai sair na esquerda. Na direita ali, ó, no cantinho. Tá vindo o zumbi.
Tô vendo zumbi. Buraco, né? Sai daí, Mauro, sai daí. Aproveitar que a fumaça deu. Quem tá atrás aí? Aqui, Ítalo. Ó, lá na escada. Seguinte, vou dar uma força tarefa aqui. Vamos. Eu avanço uma casa, vocês avançam uma casa. Fechou. Tá? Vamos, vem, Gustavo. Vem aqui. Gustavo, vai virar fumaça e a gente avança. Aqui, ó. Caralho, acabou. Vem aqui, ó. Mata. Tem outro vindo nas costas dele. Tomou não. Foda. A fumaça tá cegando aqui, ó. Vamos avançar uma. Vai, vem. Vamos. Vem, Gustavo, vem. Entra. Cuidado da piscina. Tem um capim ali às 11 horas. Certo. E tem que ser com a secretaria ali, o refeitório. O refeitório, cuidado, Gustavo, aí, ó. Com eles, vamos, vem. Vem. Pode ter um condição de mais pra frente, não? Tem mais um. Pô, tinha um cara de escudo de azul ali. Não, ele foi eliminado, ele te matou. Tirou? Tiramos. Já é um cara de escudo que eles invadiram na maneira do outro lado. A gente pegou. Só olha a piscina aqui, cara. Pô, não saiu agora, cara. Esse lugar que fizeram pra ele. Você tinha dois, né? Gustavo, vem. Vai. Cuidado com a escada lá, brilhando lá, ó. Aqui, ó. Cuidado. É zumbi, fala que ele nas costas dele. Vou passar dele. Ó, tem gente frente aqui, ó. Cuidado. Porra. Tem algum médico aqui nesse padrão? Médico. Alguém? Você pode se autocurar. Aqui foi a hora que eu falei no outro vídeo que eu tinha sido atingido e resolvi sair por conta da força do disparo. Tirei meu esquadrão inteiro de dentro de onde estava e eu resolvi censurar essa parte porque eu não quero que ninguém entre. Eu não quero mais problema. Então, da minha parte, tá tudo certo e ok. Vamos pelo corredor que tá mais livre, parece. Aqui tá. Como
como eu disse, galera, eu não vou falar da briga aqui nesse vídeo. Eu já falei de bastante tempo disso no vídeo passado. Se você quiser, vai lá ver, vai lá dar sua opinião. Mas aqui é só pra se divertir, esse vídeo é só pra curtir. Foi um evento legal, teria sido muito melhor. Como você viu, tinha zumbi, tinha tudo. Foi animal. Eu espero que role um reboot desse evento, um remake, porque eu vou com a maior alegria participar. As fotos, pelo menos, ficaram animais, como você pode ver aí. Teve um monte de foto aí também. Eu vou deixar o link do vídeo do Hell Schools, que foi um time que participou. Eles fizeram um vídeo animal pro Facebook também, um formato mais cinematográfico assim. Tá aí o link embaixo na descrição. Deixe seu comentário, deixe o like, compartilha nos seus grupos e até a próxima, galera. Abraço!